Always we, we ask the question. Yes. Luis Inacio Lula da Silva, an impoverished son of illiterate farmers, who rose to become not just the president of the world's seventh largest economy, but the man who catapulted Brazil onto the global stage as no one ever has. President Barack Obama called him the world's most popular president. Newsweek, Le Monde, and the Financial Times, the world's most influential. The former trade union leader who lost a finger working at a metal factory at age 14 is the only Brazilian president to never have gone to university. Yet, even his adversaries recognize that his political skills are unparalleled. Elected in 2003, the leader of Brazil's left wing Workers' Party, or PT, embraced both George Bush and Hugo Chavez, determined to assert Brazil's place in the Americas and beyond. While he played by market rules, during his two term presidency, Lula da Silva lifted tens of millions of impoverished Brazilians into the lower middle and middle classes through unprecedented social programs that won him praise worldwide. While corruption allegations dogged his party from the start, he left the presidency in 2010 with a historic 80% approval rating. But clearly, his aura and skills were not transferable to the woman he chose to keep his legacy alive his former cabinet chief, Dilma Rousseff, who is now facing impeachment amid an unprecedented economic and political crisis. Revelations of a billion dollar corruption scheme at the state oil company while Da Silva was still president have eroded his so called Teflon shield. In March, police detained him for interrogation on suspicion of money laundering, just one of several corruption allegations against him. Al Jazeera visited Da Silva at his Sao Paulo foundation to discuss his own legal battles and his key role in trying to save Rousseff from impeachment, if he can. President Luis Inácio Lula da Silva, thank you for talking to Al Jazeera. J Jose Dirceu, who was your chief of staff, one of your closest advisors, has just been sentenced to 23 years in prison for corruption, money laundering, conspiracy. He's just one of many from the Workers' Party who have been uh, uh, sentenced to prison terms or who are being investigated for corruption. What happened to the Workers' Party Uh, this party that had been sort of the inspiration for so many of the progressive forces not only of Brazil but of Latin America and indeed much of the developing world. Bom, o, o PT, na verdade, é ainda hoje o maior partido de esquerda da América Latina. O PT ainda continua sendo um partido que desperta sonhos e utopias em muita gente no Brasil. O PT é o partido que mais praticou ascensão social na história desse país. O PT é o partido que mais criou instrumentos para combater a corrupção nesse país. Foi no governo do PT que nós fortalecemos a Polícia Federal. Foi no governo do PT que nós demos mais autonomia ao Ministério Público. Foi no governo do PT que nós investimos mais em inteligência na política federal. Foi no governo do PT que nós criamos a Controladoria Geral sabe, da República com o intuito de fiscalizar cada ministério e não deixar passar nenhum processo de corrupção. Ora, na medida em que você tem companheiros do PT que possa cometer um ilícito ou um desvio de conduta qualquer, a legislação não existe para os adversários, a legislação existe para o povo brasileiro. Só tem um jeito de você não ser punido: é você ter um comportamento ético exemplar. Ou seja, se o Zé Dirceu cometeu. Eu não, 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 não concordo com a pena de 23 anos que o Zé Dirceu teve, ou seja, uh, uh, eu não concordo, ele vai recorrer e, portanto, essa pena pode ser diminuída a qualquer instante. Mas eu acho que tanto o Zé Disseu como qualquer outro companheiro que cometeu um, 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 um ato ilícito, sabe? ele tem que ser punido também. Da mesma forma que o empresário que cometeu tem que ser punido. Da mesma forma que se o Lula cometeu e qualquer outra pessoa cometeu, todo mundo tem que ser punido porque a lei existe para todos. A lei não existe para o adversário. A lei não existe para meia dúzia de pessoas. É para 204 milhões de brasileiros. Então, eu acho que isso é apenas um alerta. O PT precisa voltar às suas origens. O PT nasceu para mudar a política brasileira. O PT nasceu para garantir que o povo humilde desse país, que nunca tinha tido participação na política, para a juventude que nunca tinha participado da política, participasse da política. Pudesse ser vereador, ser prefeito, ser governador, ser presidente da República. Foi para isso que o PT veio. E o PT então precisa fazer autocrítica dos seus erros, o PT precisa contribuir para que o partido volte a crescer, o partido volte a ganhar eleições em vários lugares e, e, e o partido volte a ser o mais importante partido que nós já tivemos nesse país. Well, let's talk about that. You have seen, I'm sure, uh, and I'm sure you don't like it, the little dolls of you dressed with prison stripes out on the streets when people are protesting against corruption. Um as part of the billion dollar probe into the Petrobras lava Jato, uh corruption scandal, and I'm going to quote here, the Prosecutor General has said that the criminal organization that operated within the state oil company could not have been possible without Lula. So I want to know what you say to that. this <laughs> Petrobras Ele não deve ter conhecimento do funcionamento da Petrobras, senão não falaria uma bobagem dessa magnitude. Há, há, há dois anos, faz exatamente dois anos que todo santo dia eles investigam o empresário e eles estão coagindo os empresários a, a, a comprometer o Lula, a dizer que o Lula participou. Até agora. Eu não estou sendo processado até agora, não fui indiciado até agora. Eu quero saber qual é o momento que eles vão tentar me incriminalizar. Eu tenho, tenho, tenho tranquilidade. Duvido que algum procurador, que algum delegado da polícia seja mais honesto do que eu, seja mais ético do que eu nesse país. Agora, e as delações, elas na minha opinião, elas estão sendo banalizadas, porque você prende um cidadão, fica ameaçando o um cidadão, fica ameaçando prender a mulher. A ameaçando prendeu a, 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 o filho se a pessoa não delatar. Dessa forma as pessoas irão delatar até a mãe. As pessoas irão, sabe, delatar o que não viram. Então eu estou tranquilo. Pode continuar prendendo mais gente, pode continuar fazendo mais delação, Eu estou tranquilo. Eu quero saber qual é o desfecho desse processo todo. Let's talk about the woman that you picked to be your successor, Dilma Rousseff. Eu imagino que você nunca sonhou que ela se encontraria nesta posição e que seu legado, de fato, também seria comprometido. Olha, eu tenho certeza que a Dilma nunca imaginou que fosse estar acontecendo o que está acontecendo com ela e, e muito menos eu acreditei que fosse acontecer isso, ou seja, uh, eu, eu penso que uh, nós desprezamos ou menosprezamos a capacidade de articulação da elite brasileira, da direita brasileira. Ou seja, há um ódio disseminado contra o PT e contra o governo do PT. Um ódio disseminado. Só... E a Dilma é vítima disso. Eu, eu dizia para a Dilma que, quando eu fui eleito presidente, eu dizia que eu não podia errar, porque se eu errasse, nunca mais um trabalhador chegaria à presidência da República. Uhum. Eu digo para a Dilma, você não pode errar, você tem que fazer as coisas bem feitas, porque você é a primeira mulher a chegar à presidência da República do Brasil. Portanto, você tem que mostrar que a mulher tem mais competência, que a mulher pode governar, sabe, melhor ou igual um homem, que a mulher, sabe, pode fazer política. Ou seja, uh, e a Dilma teve um primeiro mandato muito bom, um primeiro mandato exitoso, um primeiro mandato... Manteve todas as políticas sociais, aprimorou políticas sociais, manteve investimento em ciência e tecnologia, manteve investimento em educação, sabe? fez políticas favoráveis às a, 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 mulheres, aos negros, aos índios. Ou seja, uh, e de repente nós ganhamos as eleições numa eleição muito difícil, uma eleição muito radicalizada. E eu penso que depois que nós ganhamos, uh, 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 a, a proposta de ajuste. Que a presidenta Dilma anunciou o Brasil, ou seja, afastou um pouco da nossa gente, dos nossos eleitores, dos nossos militantes, porque não concordavam com a política de ajuste, com a política do pressuposto que a Dilma queria fazer e apresentar ao país. E de lá para cá, nós não conseguimos recuperar mais. Foi um ano muito difícil. Eu de, vez em quando, an eu de vez em quando vou deitar e eu fico imaginando que talvez tivesse sido bom que 2015 não tivesse existido. Ou seja, que a gente tivesse passado de 2016, de 2014 para 2016 sem 2015. De qualquer forma, eu acho que ao invés de a gente ficar apenas reclamando, nós temos que entender o seguinte, isso possivelmente. Seja uma lição de vida para a gente voltar mais forte, para a gente voltar mais preparado, para a gente tornar mais plural o jeito da gente governar, envolver mais gente nas alianças políticas que nós estamos construindo, para que a gente possa atender cada vez melhor os sonhos e as esperanças do povo brasileiro. Eu acho que todos nós iremos sair mais fortalecidos dessa crise que nós estamos vivendo. As you know, in a leaked conversation that was made public, uh, the former president uh, José Sarney is quoted as saying that in a conversation with you, you said that the worst decision that you ever made in your life was having chosen Dilma Rousseff to succeed you. Did you say that? No. Não disse porque não a elegi apenas uma vez como a elegemos a segunda vez. Ou seja, a, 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 a minha relação com a Dilma é uma relação muito sólida. E se eu não disse isso no PT, jamais eu diria isso ao presidente Sarney. Eu, eu, eu não li essa notícia. Sinceramente, eu não vi essa notícia não? porque eu não leio o jornal todo dia. E, às vezes, eu não leio nem durante a semana uh, para não ter azia, para não ter problema de azia estomacal. Ou seja. Uh, uh, mas, obviamente, que, uh, eu tenho orgulho, muito orgulho, de, depois de governar o Brasil oito anos, ter eleito a primeira mulher presidenta do Brasil. Esse é um orgulho para mim. Não tenho, não tenho nenhuma, nenhuma, nenhuma vergonha e nenhum arrependimento de ter sido o primeiro presidente a eleger a sua sucessora e, sobretudo, uma mulher, sabe, da qualidade da Dilma. But unlike you, many people see Dilma Rousseff as a person who does not have the same political skills to maneuver the complex world of political alliances in Brasilia. Uh, they say she's stubborn, that she doesn't take advice. What do you think is perhaps, was her biggest mistake? When I Dilma president, many of meus PT Diziam para mim que era loucura minha indicar a Dilma, que a Dilma não tinha experiência política, que a Dilma nunca tinha participado de nada na política. Uhum. E que eu dizia para eles: ela vai aprender, ela é inteligente, ela é competente, ou seja, ela vai aprender, porque política nada mais é do que. Você ter relação pessoal, você gostar de conversar com as pessoas, você ter paciência de ouvir as pessoas, você conviver com os contrários. Isso é democracia. É você conviver democraticamente na diversidade, você conversar com pessoas que você não gosta pessoalmente, mas você tem que conversar politicamente com as pessoas, até para que você possa fazer coisas em benefício do país. Ah, e, realmente, realmente, a Dilma. Ela tem pouca paciência para a reunião política. Uhum. Tem pouca paciência. Nós conversamos isso muitas vezes. Sabe, não foi poucas as vezes. Muitas e muitas vezes nós conversamos sobre a necessidade de ser mais, mais flexível, a necessidade de fazer reuniões, a necessidade de fazer almoços, a necessidade de tomar café com adversários, a necessidade de conversar com muita gente. É isso que é política. Hum. Mas a Dilma, ela, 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 sinceramente, ela não, não, não. não... Não fazia parte do cardápio dela essa Sim. paciência toda. Agora era profissionalmente muito competente, tecnicamente muito competente. Sabe? Ela, ela, eu acho que agora ela melhorou muito. Você pegou ela no melhor momento dela. Hum. Você a entrevistou no melhor momento dela. Por quê? Porque, Porque a, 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 ela agora está conversando mais com as pessoas. Eu acabei de fazer reunião com o Movimento Popular no Brasil que teve uma reunião com a Dilma e ele falaram, nossa, como a presidenta mudou, a presidenta melhorou bastante, ou seja, então eu acho que essa dificuldade hum. que a gente passa termina ensinando a gente, termina mostrando os erros. Quando você não cumprimenta um político, quando você não atende um pedido de agenda de um político e quando chega na hora que você precisa, você vai pedir um favor a esse político, hum. por que que ele vai te atender? E não vai atender, ah, não vai atender. So she did make a big mistake. Então, e, e, e política é assim, política você tem que conversar com todo mundo porque você precisa deles na hora da votação. Quando tem uma votação no Congresso Nacional, sabe? Qualquer presidente da República que não tenha maioria, seja Michelle Bachelet. Sabe, seja uh, uh, macri cristina lula maduro ou seja dilma rousseff obama, obama qualquer, o obama passou cinco anos sem aprovar o seu plano de saúde ou seja porque os republicanos não queriam votar então uh, uh, você precisa ter sempre que conversar às vezes é desagradável mas é necessário às seria maravilhoso se a gente não precisasse de ninguém Seria maravilhoso se você tivesse um partido que ganhasse todos os vereadores, todos os governadores, todos os deputados, todos os senadores. Mm. Seria maravilhoso. Mesmo assim, você teria problemas enorme dentro da governança. Do you think that President uh, Rousseff can, that her mandate can still be saved? And what would are you going to do specifically? You are Brazil's most popular politician, even even today. So. What, if anything, is the strategy to try to save this presidency? Olha, veja, não, não, tem, não tem muita estratégia. <laughs> veja, a presidenta Dilma precisa de 28 senadores. 28 senadores. <laughs> Ela, But que fala todo mundo. A Dilma precisa de 28 senadores. Ela já teve 22 votos. Faltam <laughs> seis votos. Então, veja que nós precisamos trabalhar para convencer seis senadores. Além dos 22 para votar na Dilma. São 28 votos. A oposição precisa manter todos os votos que eles tiveram. Eu acho que esse é o melhor momento político da Dilma para evitar o impeachment. É o melhor momento político da Dilma para evitar o impeachment. Por quê? Exatamente porque a sociedade começa a compreender que não foi. Democrático tirar a presidenta. As pessoas que vinham à rua criticar a nossa presidente e o nosso governo não estão na rua defendendo o governo Temer. Nas, nas pesquisas de opinião pública, o Temer tem mais rejeição do que a Dilma. E o Temer conseguiu montar um governo. Sabe, muito, muito, muito aquém daquilo que os seus maiores aliados tinham expectativa. Ele tem errado muito. Isso tem criado uma certa inconformidade de senadores com relação ao Temer. E a sociedade está muito constrangida muito constrangida pelo que aconteceu, sabe, nesse país. Eu acho que tem uns 10 a 12 senadores que podem mudar de opinião. But even if she succeeds, this, she will still have to face a huge opposition. The country will still be embroiled in, in political polarisation and paralyzation. How is that going to resolve the deep economic and political crisis that Brazil is in? A política é a arte do impossível. E eu acho que a Dilma tem que assumir compromissos com o povo brasileiro e com os senadores. Ela vai votar para fazer algo diferente daquilo que ela vinha fazendo. Ela vai ter que assumir compromissos novos com a sociedade brasileira. É isso que eu espero que a Dilma faça. É isso que eu espero que ela se comprometa. Porque a, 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 a Dilma sabe que nós cometemos equívocos. Veja, eu, eu não digo apenas ela cometeu, eu digo nós cometemos. O PT cometeu, os aliados cometeram. Sabe? E eu acho que nós precisamos ter consciência que, votando, é necessário restabelecer a relação com o Congresso Nacional. Sabe? E depois você, você conhece a experiência no mundo, na Alemanha, na Inglaterra, nos Estados Unidos. Ou seja, às vezes a oposição passa cinco anos sem votar um projeto de lei do presidente. Hum. E nem por isso o mundo acaba. As pessoas precisam voltar a acreditar que o Brasil pode melhorar. Em 2009 2010, esse país era o país. 2011 até 2012 esse país era um país que tinha 80 qualquer pesquisa feita no mundo mostrava que o povo brasileiro era o povo mais feliz do mundo e que era o povo mais otimista do mundo. Esse, esse, esse povo tinha sonhos e tinha sonhos e tinha sonhos. Sabe, na política é assim, a política é como futebol. Às vezes o Colo-Colo o marca um gol, sabe, com dois minutos e depois o adversário marca cinco gols no resto do jogo. Ou seja, e nem por isso acaba o Colo-Colo. Ou seja, o que eu falo para Dilma sempre é o seguinte, Dilma, quando a gente está com dificuldade econômica, quando a crise é muito grande, tem uma coisa que pode salvar um país, é o povo do país. E quem vai salvar a economia brasileira outra vez é o povo pobre desse país. Na hora que a gente voltar a estabelecer uma política de crédito, na hora que a gente começar a, a, a permitir que pequenos financiamentos comecem a criar sabe, pequenas empresas, pequenos negócios, gerar emprego, gerar salário, a economia brasileira vai voltar a crescer. I'd like to end by asking you this, President Lula. You know that you are being investigated and if you are for corruption on charges that you deny, but if you are found guilty, you will not be allowed to run for president again. If this does not happen, would you are you willing, do you want to again be president of Brazil? É, não existe nenhuma denúncia de corrupção contra mim. O que existe são determinadas pessoas, sabe, que eu considero alguns até bandidos, que fizeram delação premiada e disseram que o Lula sabia de tudo. No dia 23 de outubro de 2014, uma revista que faz 20 anos que eu não leio, e não vou falar o nome dela, hum. fez uma capa. Dizendo Lula e Dilma sabia de tudo. Ou seja, todo santo dia eles falam o Lula sabia de tudo, o Lula sabia de tudo. Eles vão ter que provar, tem que materializar essas coisas. Tem que materializar. E eu duvido que aqui no Brasil eles encontrem um empresário, mesmo que seja adversário, que diga que um dia uh, conversou comigo sobre um peso argentino, o chileno ou um dólar americano um real brasileiro então deixa eles deixa eles a, a, a falar e, e um dia vou ter que provar e eu estou muito tranquilo aguardando esse dia para poder voltar à verdade nesse país se eu você candidato a presidente da república é outra história é outra história primeiro porque eu estou com 70 anos não sei daqui a dois anos como é que eu vou estar de saúde ah, segundo Uh, uh, eu espero que a gente tenha um candidato mais novo, uma pessoa, sabe, pelo menos uns 25 anos mais novo do que eu, para ser candidato. Agora, deixa eu te dizer uma coisa, de coração. Eu tenho a convicção de que nenhum presidente nesse país conseguiu fazer, e nenhum partido conseguiu fazer em 12 anos o que nós fizemos nesse país. Eu tenho consciência. Eu tenho consciência, sabe, que se eu, por, por necessidade partidária, ou para tentar voltar a fazer a política social que eles querem destruir, se for necessário ser candidato, eu serei candidato. Não tenha dúvida que eu não vou deixar eles de destruírem as conquistas sociais que nós promovemos nesse país. E se for necessário. Eles podem saber que eu posso ser candidato. Quero que não seja eu, quero que seja outro. Eu já cumpri com a minha, com a minha parte da história desse país. Uh, mas se eu for a pessoa que possa evitar que ele destrua as conquistas que nós tivemos nesse país, eu não tenho dúvida de ser candidato outra vez. Não tenho dúvida. President Lula, Mr. da Silva, thank you very much for talking to Al Jazeera. <laughs> it's been a pleasure. Thank <inaudible> <inaudible> you.